Segundo dados históricos, há indícios que desde 1658 já se falava na defesa das florestas para a proteção dos mananciais. Com o passar dos anos, o aumento populacional, necessidade de moradias, houve a ocupação inadequada dessas áreas. E como já sabemos, o resultado disso é a degradação das nascentes, que vai desaguar no problema do abastecimento de água, que você já sabe muito bem. Biosfera no ar, pela sustentabilidade do planeta. Esses dados históricos, o nosso problema de abastecimento de água já é bem antigo, está relacionado com um crescimento populacional desordenado, sem nenhum planejamento. As unidades de conservação da natureza é uma outra forma de chamar as reservas ambientais, que são espaços protegidos por lei pelas três esferas de governo: municipal, estadual e federal. As unidades de conservação da natureza, no Brasil, elas estão divididas em dois grandes grupos. O grupo da proteção integral, que é aquele em que as atividades estão limitadas ao estudo e à visitação. Criado em 1959, com o objetivo de preservar o pinheiro brasileiro, a Araucária, o Parque Aparados da Serra é um verdadeiro paraíso no município de Cambará do Sul, na Serra Gaúcha. Inicialmente foi decretada uma área de proteção estadual, em 57, e em 59 uma ampliação dessa proteção, criando o Parque Nacional de Aparados da Serra. Posteriormente, o Parque Nacional ele foi ampliado para a região do interior do Quênia, né? Porque o interior do Quênia é Santa Catarina, inicialmente ele não era protegido. Existe um grupo de unidades de conservação que são chamadas unidades de proteção integral. Sim. São os parques nacionais, as reservas biológicas, as estações ecológicas, os monumentos naturais e as reservas particulares do patrimônio natural. Nessas áreas, as atividades humanas são limitadas à visitação e à pesquisa. É o que a gente chama de atividades de uso indireto. O exemplo mais comum, mais conhecido de todos, são os parques nacionais ou os parques estaduais ou até mesmo os parques municipais. O Parque Aparados da Serra ele tem 13 mil hectares. E aí depois, num esforço de ampliação de proteção dessa região, foi criado ainda o Parque Nacional da Serra Geral, que é onde fica o Quênia Fortaleza. O Serra Geral ele tem mais de 17.300 hectares, então totalizam 30 mil hectares os dois parques nacionais. O Parque Nacional Aparados da Serra tem o mais famoso Quênia e o maior da América do Sul. No verão, a gente tem muito mais frequente o fenômeno da viração, que é a entrada de nuvens vindas do litoral, do mar, né? A umidade que vem do mar, ela encosta na Serra Geral e fecha a visibilidade. Então, é mais indicado para fazer a visitação da borda no inverno. Assim como as unidades de conservação, as famosas áreas de preservação permanente são espaços de biodiversidade com características diferentes, portanto, com objetivos distintos. Bom, uma coisa são as unidades de conservação da natureza, que eu falei para você. Umas são de proteção integral e as outras de uso sustentável. Por exemplo, uma floresta nacional ou uma reserva extrativista é uma unidade de conservação da natureza de uso sustentável. Nelas, não só se faz visitação e pesquisa, mas também se extrai bens naturais, como borracha, sementes, mudas, madeira,
Né? Isso é uma das características das unidades de conservação da natureza de uso sustentável. As chamadas APPs não são áreas de conservação da natureza como um espaço de reserva ambiental. São áreas que ocorrem em todas as propriedades rurais do Brasil e nas cidades também. São as áreas de proteção, principalmente, dos mananciais de água. Essa é a diferença? Essa é a diferença. Por exemplo, os altos dos morros, as áreas com mais de 45 graus de inclinação, as áreas próximas às nascentes, áreas em volta dos lagos, áreas em volta dos rios, das matas ciliares. Essas são chamadas áreas de preservação permanente. Elas existem tanto nos parques, nas reservas naturais, nas unidades de conservação, como também existem na área privada ou na cidade. Essas áreas, elas são áreas de grande risco de comprometer não só a erosão de solo, como também a conservação da água. Então, tudo que a gente vê hoje na cidade relacionado a desabamento, enchentes, normalmente essas questões estão ligadas à ocupação irregular das chamadas áreas de preservação permanente. Para preservar é preciso conhecer, só assim nos comprometemos com atitudes mais sustentáveis. Então vamos trilhar pelo Parque Aparados da Serra? Tu te sente um grão de areia mesmo dentro do interior deste cânion, que tu vê aqueles paredões de 700 metros de altura, que esse cânion tem 5.800 de extensão, 720 de profundidade e 600 metros de borda a borda. Essas pessoas entenderem aonde elas estão. Sim. Né? É muito comum, no conflito de disputa pelo espaço de moradia das grandes cidades, comunidades ocuparem as chamadas áreas de preservação permanente. Ou seja, nas beiras dos rios, nas beiras dos lagos ou em áreas muito inclinadas de morros. Né? Isso é muito comum. O poder público deve trazer informações para essas pessoas e retirarem elas dessas áreas de risco. Normalmente, as áreas de preservação permanente em lugares com inclinações acima de 45 graus são áreas sujeitas a deslizamento. Então, o poder público deve providenciar a retirada e a alocação dessas famílias em lugares mais apropriados. Ouvimos falar muito em preservação dos recursos naturais, ainda mais em nosso país, que possui uma das maiores biodiversidades do planeta. Por outro lado, são visíveis as dificuldades em cuidar destes recursos e usá-los de maneira justa. A ocupação nas áreas de mananciais leva a uma série de consequências como... Cuidar desse lugar, cuidar dessa beleza, preservar isso pra gente. Isso é nosso paraíso.